Presidente Partido CNRT declara asunto ne iha Komisi Partido CNRT nian nebe halau iha munisipi Lauteng tamba tuir kairala sanano Gusmong ukungang ne laos hetan lihusi funu mai be tamba povu hoperegu mak ohin loron Timor Leste hetan Liberdade. Sampo tem zida ba imi tamba imi mak Liberdade de Rain. Grilla iha laos duni. Se imi la iha, se imi la kohi. Para que suba de nelos, para que suba todo el día, para que suba, a muita população quando moras. A população a cara, cara, rupia, rupia, uma dia, querida mo, tiana, e me, mas liberta de rain. Também, nené, cara, que vai falar primeiro-ministro, a promete bem, e me, Estado. E cumpre de obrigação. Bem, e uma que sa na nata, para lavar em cima foi morizinha do Arimo, né? Sa na nata. Mas, Lolós, e uma lada, que tu és o Félix, Sira. Há muito que te morre, toma. Sira, mas que heróis. Bem, né? Kairala Sanana Gusmão, Hactuirtan, lolos nia la Persija sai primer ministro mai be tambah estado direito demokratiku nudar timoroang nia pronto la Persija mas tambah estado de direito demokratiku kusu responsabilidade nene nudar timoroang aos de simbo responsabilidade nene adesse ni funular ainda lá con dia sargento se todo mate outro guerrilheiro gira usi no mar rende outro quadros mate outro Rai dengue dek. Oh, seulu koliu si tropa. Tuhan ini ya, nudar kabo. Bukan itu. Memutuk fali ho povo. Ida salva dia di tenni hukuman. Oh, hei, kita beri kene. Atu salva. Estatu di direito demokratik ne. Presidente Partido CNRT Kairala Sanana Gusmão apela ona iha kampanye Partido CNRT sefo prioridade ba programa sirhanesan edukasaun saúde inclusiva no qualidade dignifica veterano promove inclusão social cria campo serviço ba foinsai sira promove produtividade no diversifica economia promove investimento setor privado hari indústria petrolífera infraestrutura básica reforma setor justiça hametin paz consolida política externa Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.